Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Aqui é o professor Bruno da RBCAD e hoje nós vamos continuar nossa aula de AutoCAD falando sobre polyline, tá certo? O comando polyline ele serve para você desenhar linhas, só que de uma forma conjunta, ou seja, quando você termina de desenhar a figura geométrica, vai ficar tudo num elemento só. Então, para acionar o comando polyline, você vai digitar PL e dar um Enter. Vai clicar na tela. Ele vai desenhar de forma normal, como se fosse uma linha, tá? Ó, vou fazer aleatoriamente alguns pontos aqui. Vou terminar. Finalizou, apertar Enter. E olha só, quando você seleciona, olha o que acontece. Ele faz uma figura só, tá? Essa é a diferença da linha para polilinha. Se você quiser transformar uma polyline numa linha, ou seja, você quiser fragmentar os segmentos, você tem que dar o comando explode. Então você vai digitar X de explode, dá um enter, seleciona a polyline e dá um enter. Olha só, ele vai transformar tudo numa linha. Se você quer juntar, como é que você faz? Você vai dar o comando J de join, vai selecionar tudo e vai dar um enter. Olha só, ele vai selecionar, vai juntar, vai unir os segmentos, ok? O comando polyline, ele é muito importante para o quê? Se você quiser deixar a figura, o objeto fechado, o polígono fechado, você tem que verificar aqui, ó, na propriedades, você vem, clica com o botão direito, Properties, verifica se a opção Closed está Yes. Se tiver Yes, quer dizer que a figura está fechada. Na propriedades, com a polyline selecionada, você vai ter ele vai te dar a área e a opção Perímetro, que é o Length, certo? Então, deixa eu apagar aqui e vamos começar a fazer o nosso exemplo. Vamos fazer esses três exemplos, tá? Um vaso, como se fosse um abridor, e essa figura que parece mais uma boca aberta, né? Então, começando pelo primeiro exemplo, que é o mais simples. Você vai digitar PL, dá um Enter, vai clicar na tela, e aí vai digitar, verifica se o efeito está ligado, né? O outro, aqui, ó. E aí vamos digitar primeiro 30, que é a primeira linha, 30, enter. Aí, ó, eu preciso fazer um arco, tá? Para eu fazer um arco, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que digitar o comando A, certo? Aqui, ó, de arc, e dar um enter. Aí, ó, é só jogar para baixo e digitar o raio, no caso, 5, né? Ele tá falando 5. Só que quando eu digito o raio aqui, eu tenho que, na verdade, digitar o diâmetro, tá? Então, no caso, o diâmetro é 10, né? Porque como eu estou puxando para baixo aqui, ó, como eu estou puxando aqui, na verdade eu não vou digitar o raio, vou digitar o diâmetro, que é de um quadrante ao outro, tá vendo? Então eu tenho que digitar o raio, o diâmetro. No caso, ele pede para digitar o raio, mas eu tenho que falar, na verdade, o diâmetro, então é 10. Depois, aqui a parte de dentro, 7,5, então 15, né? 7,5 vezes 2, 15. Aí depois, a parte de fora, 12,5, então 12,5 vezes 2, 25, dito lá 25. Beleza, ó. Fiz os meus raios, meus arcos. Agora eu quero voltar para a linha, então digito L de line e dou um enter, tá? Venho para cá, digito 30 de novo, jogo para cima, digito A de arco, e aí vou digitando de novo os diâmetros, então 25, 15. E nesse aqui eu só clico para finalizar. Finalizou, digita CL Enter, para terminar. Beleza. Se você quiser também editar uma polyline já existente, você pode digitar o comando PE de Polyline Edit. Dá um Enter. Aí vai perguntar para você, Select Polyline ou M. Se caso você quiser selecionar mais de uma vez, digita M e seleciona. Nesse caso aqui eu só quero selecionar um, então eu clico. E aqui, ó, ele me dá algumas opções, como por exemplo, abrir, juntar, aumentar a espessura. Então, vamos supor que eu quero aumentar a espessura. Eu digito W, Enter. Aí, especifique uma nova espessura para todo o segmento. Então, por exemplo, 5. Vou dar um Enter. Olha o que aconteceu. Ele deixou a espessura mais grossa, tá? Quero, vamos supor, editar um vértice. Então, digito E, Enter. Aí, ó, que ele faz, ó? Quando aparece esse xizinho aqui, ó, tá vendo? Ele quer dizer que é o vértice onde está selecionado. Se eu quiser ir para frente, eu digito N, Enter, que é de Next.
Ó, tá vendo? Vamos supor que eu quero editar esse aqui, ó. Tá? Então, o que que eu posso fazer? Eu posso quebrar, posso tangenciar, enfim, posso fazer algumas opções, tá? Vou digitar a opção M de mover, tá? M, Enter. Olha só, onde eu clicar, ele vai jogar o meu vértice. Então, por exemplo, vou clicar aqui, ó. Tá vendo? Ele meio que desforma o polígono. Vou dar um ESC e vou clicar aqui, vou digitar U para desfazer, tá? Se eu selecionar Polyline, vai ficar esses grips azuis, esses pontinhos azuis, chamado de grips. O pontinho quadrado, ele é o vértice. O pontinho retangular é o meio da linha, ou seja, o meio entre dois vértices. Então, se eu clicar aqui, ó, no meio do vértice, eu posso converter em arco, tá vendo? Ou stretch. Stretch é mover, tá? Eu posso deformar o objeto. Posso também adicionar um vertex, ou seja, um vértice. Nesse ponto aqui, se eu clicar adicionar vértice, olha só. Ele dividiu, na verdade, a linha em dois, tá? Uma linha, eu posso transformar em arco. Ó. Se eu vier aqui converter para arco, ó. Olha só. Posso converter em arco também. Da mesma forma que se eu tenho um segmento em arco e quiser converter em linha, ó. Só coloco no meio aqui, converter, convert to line, tá? Se eu não me engano, essa opção só está disponível no AutoCAD 2010 para frente. Nos AutoCAD mais antigos não está disponível essa opção, tá? Então por aqui, ó, eu consigo também remover um vértice, ó, tá vendo? Consigo ir removendo ou adicionando, tá? Enfim, deixa eu voltar aqui. E vamos fazer o próximo exemplo. O próximo exemplo é um, como se fosse um abridor, né? Então vamos lá. Botando aqui, pessoal. Então, para a gente fazer esse abridor aqui, a gente tem que começar a escolher um lado. Vou começar aqui do lado esquerdo, então vou digitar PL, Enter. Clico aqui, jogo para baixo, 30. Aí vou fazer o raio. Então digito A, Enter e jogo. No caso, como está falando 15, eu tenho que digitar 30, né? Que é o diâmetro inteiro. Então digito 30, Enter. Depois, volto para a opção L, de Line, L, Enter. Jogo para a direita, 30. E aí depois tem que fazer o arco de novo. A, Enter. Só que aqui tem um probleminha, ó. Eu só consigo fazer o arco ou para cima ou para baixo. Eu quero fazer ele na horizontal, tá vendo? Ele só me permite fazer na vertical. Então, para eu fazer na horizontal, eu tenho que usar essa opção aqui, ó, D, de Direction. Digito D, Enter. Só jogo para cima ou para baixo e clico. Aí, ó, ele permite eu fazer o arco, tá? Só que tem um problema. Como eu cliquei em cima, eu vou fazer o arco para cima. Então, eu tenho que voltar aqui. Arco. Direction. Jogo para baixo. Aí, ó, quando eu joguei para baixo, deixa fazer o arco para baixo. Então, eu digito 30. Volto na opção Line, L Enter. 30 de novo. Jogo para cá. Arco, né? 30. Line, Enter, 30. Arco. Ó, ele só deixa eu fazer o arco para cima ou para baixo. Então aqui tem que digitar D de Direction, Enter. Clico aqui em cima. E aqui eu só clico aqui no Endpoint. Terminou? Digita CL de Close. Terminou. Agora o que eu preciso fazer? Eu preciso fazer os círculos. Vou verificar se o comando, o Snap é. O Snap Center está habilitado, então eu vou digitar OS Enter. Está habilitado, então beleza. Digito C de círculo, dou um Enter. Clico aqui no centro e digito o raio. Ele está falando 13, metade de 13, 6,5. Então digito 6,3, 6,5. Aí eu posso dar o comando copy, CO. Seleciono, dou um Enter. Pego aqui no centro e copio nos outros centros aqui, ó. Se o centro não aparecer de cara, você joga um pouquinho para fora o círculo que ele vai aparecer, tá vendo? Beleza, ó. Fiz aqui o abridor. O que está faltando? Está faltando fazer esse elemento retangular. Só que esse elemento retangular é um pouquinho maior do que o meio, tá vendo? Ele tem 32 por 15. Nesse caso, o que eu posso fazer? Eu vou fazer um retângulo. A gente já aprendeu como faz um retângulo. Com essas medidas e depois eu coloco no meio, tá? Então eu vou criar o comando usar rec, enter, vou clicar aqui fora mesmo, tá?
vou digitar shift, que é I2, para dar o arroba, e aí eu digito as medidas do meu retângulo. Primeiro, a horizontal, 30, não, 32, vírgula, altura, 15, enter. Beleza, tem o meu retângulo aqui. Como é que eu faço para pegar o meu retângulo pelo meio? Você vai ter que usar um recurso, que é esse aqui, ó. Você vai digitar um move, enter, seleciona o objeto, enter, seleciona o retângulo, dá um enter. Aí você vai segurar o shift, tá? E vai apertar com o botão direito do mouse. Aí vai ter essa opção aqui, ó, mid between two points, ou seja, entre dois pontos. Então, você clica nesse aqui, e aí o AutoCAD vai pedir para você clicar o primeiro ponto. Então você vai fazer a diagonal, ó, clica aqui e aqui. Olha o que ele fez, ele pegou bem no meio do retângulo. Aí agora eu quero pegar, deixar aqui no meio de novo, tá? O que que eu posso fazer? Eu também posso usar esse recurso. Eu posso pegar clicando daqui até aqui e ele vai encaixar bem no meio, tá? Então seguro o Shift, Mid between dois pontos, clico aqui, aí pronto, ó. Ele fez, deixou encaixado certinho. O que que as outras pessoas fariam? Elas fariam assim, né? Fariam uma linha aqui, auxiliar, né? E aí você moveria, fazia também uma linha aqui assim, e aí você moveria na intersecção, tá? Mas não precisa, beleza? Vamos fazer o outro agora, que é um pouquinho mais complicado. Essa boca aberta aqui. Voltando aqui, pessoal, para a gente usar esse comando aqui, a gente vai ter que usar, fazer essa polyline. Além do comando polyline, a gente vai ter que usar outros dois recursos, que é o comando fillet, que é para fazer esses cantos arredondados, e o comando chamfer, que é para fazer esses elementos chanfrados aqui. Então, para a gente desenhar, no caso, essa polyline, a gente tem que prestar atenção nas medidas, nas cotas do polígono, tá? Então, vamos desenhar como se fosse tudo fechado, ou seja, vamos suprimir, vamos desconsiderar os elementos chanfrados, que é esse aqui na diagonal, e esses dois, esse raio, esse raio e esse raio aqui, tá? Então vamos começar por aqui de baixo, ó. Então vou digitar PL, Enter, vou clicar aqui, essa medida tem 70, então 70, certo? Olha só, aqui ele está falando 20, então vou jogar mais 20 para fora, 20 subindo, então 20 aqui, 30, aí tem mais esses 10 aqui, 10. Aí depois eu tenho 10 para cá. Certo? Mais 10 para cá. Aí mais 10 para cima. Depois 20. Depois 10, depois mais 10, depois mais 10, depois 30 para cá, depois 30 para baixo, depois 20 para cá, descendo aqui, tenho 15, voltando aqui, tenho 20. Aqui eu consigo desenhar esse raio de 20, então eu digito arco, tem que digitar o diâmetro, né? Então 40, volto para o line, L enter, e aqui, ó, eu jogo para cá 20, 20, né? 20, e aqui eu vou digitar o arco, certo? Então, no caso, quanto que é? Eu digito arco e digito aqui, ó, ar, e clico aqui. Não enter. Beleza, já fiz a polyline. Preciso fazer os elementos circulares. Para usar o elemento circular, eu uso o comando fillet. Então, digito F de fillet, dou enter. Aí eu vou digitar a opção raio, que está dentro do comando R, e vou especificar o raio que eu quero. No caso, 20. Então, digito 20, dou enter. Aí eu vou clicar nessa linha e nessa linha. Olha só, ele vai fazer o raio. Vou fazer esse raio aqui, ó, desse daqui. Então, digito fillet de novo, R de raio, eu quero um raio de 10, então digito 10, aí eu clico aqui, certo? Depois eu quero um raio aqui, ó. O que que eu tenho que fazer? Digito fillet, R, 10 de novo,
clico aqui, clico aqui. Olha só, fez o raio, tá vendo? E por último, o que que a gente tem? A gente tem o elemento chanfrado. O elemento chanfrado, você tem que digitar CHA, Enter. Aí você vai digitar a opção distância, ou seja, distância que vai ser a distância que ele vai suprimir, ou seja, ele vai fazer a diagonal. Então, como eu digitei daqui até aqui 10, daqui até aqui 10, ele fala primeira distância 10, Enter, segunda distância 10, Enter. Aí é só clicar aqui e aqui, ó, ele vai fazer o elemento chanfrado. E por último, a gente vai usar o comando fillet de novo, aqui, ó. Então, digito F, Enter, raio, raio de 30, 30, Enter, clico aqui e clico aqui. Aí prontinho, ó, está feito o nosso boca aberta, tá certo? Lembrando, né, se você quiser editar mais de uma polyline no mesmo tempo, digita PE, Enter. Aí você vai digitar M de múltiplo, M, Enter, seleciona tudo, dá um Enter. Aí ele fala para você, ó, o que que você quer fazer? Você quer juntar, quer aumentar a espessura, vamos supor, aumentar a espessura, W, Enter. Vamos colocar aqui 5, por exemplo. Ó, ficou mais grossinho, tá vendo? Aí dá um ESC para sair. Vamos supor que eu vou explodir tudo aqui e quero juntar tudo, juntar as polylines. Então, vou selecionar, vou dar o comando explode. Agora eu posso ver que tá tudo separado, tá? Então, vamos supor que eu quero juntar de novo uma polyline. Eu vou digitar o comando PE, Enter, M de múltiplo, Enter. Vou selecionar tudo e vou dar um Enter. Ele vai perguntar assim: você quer converter linhas, arcos e splines em polilinha? Yes. Dá um Enter. Aí você vai entrar nos comandos. Então eu quero juntar J de Join, J Enter. Dou mais um Enter. Aí vai falar assim: olha, 43 segmentos adicionados em 4 polylines. Dou um ESC. E aí, ó, olha só. Converteu de novo em polyline. Então é isso, pessoal. Treinei bastante, que esse é um dos comandos que a gente mais usa no AutoCAD, que é o comando polyline, tá certo? Depois eu posso fazer um vídeo detalhando melhor a opção Polyline Edit, que é o PE, tá ok? Então é isso. Se tiverem alguma dúvida, postem nos comentários. Um abraço e até mais.